Fala aí pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal, seja bem-vindo ao canal. Pegue o material gratuito na descrição dos vídeos, tem umas playlists ali para iniciantes. Se quiser ver uma playlist nova para iniciantes aí, conceitual aí também, estou começando a fazer aí nova, tá? Hoje, o vídeo de hoje aí, em vez do rotina eu estou fazendo esses vídeos conceituais aí para ajudar vocês, refazendo alguns vídeos das antigas aí, para a galera que está começando do zero aí se aproveitar também do mercado aí, pegar coisa nova, pegar material mais bonito, mais fácil, mais rápido, mais fácil, para vocês estudarem, assimilarem. Vamos dar uma olhada no mercado hoje, como foi. O mercado hoje maravilhosamente bem, abriu abaixo daquele ponto ali que a gente queria ontem, tá? A gente analisou aqui ontem, né, que essa situação, se ele abrisse rompendo aqui, a gente ia descer, buscar, era um ponto aqui, o segundo ponto era aqui nessa região, tá? Ele desceu direto aqui, repicou aqui, tá? Não rompeu topos e veio novamente no fundo, veio buscar a galera aqui, né? Não conseguiu dar mais alvos abaixo e a gente tinha exatamente essa situação, a hora que ele rompesse esse ponto aqui, a gente ia fazer a compra e o nosso alvo era o 128.400 e alguma coisa aqui. Era alguma coisa aqui que eu deixei pro pessoal, um alvo aí. Tá, o primeiro alvo, depois ele ficou oscilando lá, né? Depois ele ficou oscilando. Quem quisesse entrar aí tinha que segurar o preço e deixar rolar. Tá sem medo, tá? Só deixar rolar e sem medo. Senão você ia se embananar aqui no meio, querer fazer venda e tal, e não ia dar certo. Por isso que a gente estuda estratégias longas, para quando a gente começar a operar, a gente deixar o negócio fluir, né? Deixar fluir, fazer o dinheiro rolar aí, sem estresse, né? A gente deixa, sabe que demora um pouco, sabe que tem esse lapso temporal e vai aprendendo, vai com o tempo assimilando isso aí, sem querer fazer muita coisa, sem querer fazer muito trade e acaba se aproveitando melhor do mercado, sem essa coisa que vocês têm na cabeça de pegar migalha, e aí com o tempo vocês se desgastam demais com o mercado, e pegam muita pouca coisa, e fica ruim para vocês, tá? Outra coisa, antes que eu esqueça, só um recadinho, galera do Forex, é só entrar no membro, seja membros de Estratégia Day Trade, estou postando os videozinhos ali para vocês, tá? Só pegar o callzinho lá e seguir a semana no callzinho ali. Você vai seguindo os dias da semana de acordo com o que o mercado tá fazendo ali, para simplificar aí o negócio. Bem rápido, você entra, pega o call, baixa sua plataforma aí e seja feliz aí no Forex, tá? Tá bem fácil aí de seguir o Forex aí, bem simples, bem fácil. Tá? E eu vou dando aos passos a passo ali para vocês também. Seja membros, tá? Não é no EAD Sheik Trades, é no Seja Membros do nosso YouTube, tá? No Estratégia Day Trade. Aqui, pessoal, vamos dar uma olhada aqui que a gente tem para amanhã. Aqui é o seguinte, o que esse preço pode fazer para a gente amanhã? A gente tem alvos aqui nessa região aqui, ó. Ele pode vir buscar essa região, mas ele deve vencer este ponto aqui, ó. Ele deve vencer este ponto aqui, ó. Se ele abrir abaixo deste ponto aqui, esse preço ele pode trabalhar nessa região, tá? Não conseguir voltar desse ponto, se ele romper esse fundo aqui, ó, esse preço ele vem buscar aqui novamente e fica lateralizando aqui, podendo fazer voltar aqui, ficar lateral entre este ponto e este ponto aqui, tá? Ele pode chegar aqui, encontrar esse suporte aqui, ficar lateral aqui, voltar aqui no meio. Se não, ele pode voltar nesse ponto e buscar uma alta, tá? Buscar uma alta. Quando ele entrar nesse ponto aqui, dar um rompimento bem forte, segurar um tanto aqui, vindo nesse ponto, ou vindo uma vez, tá? Esse é o que a gente tem aqui, mais ou menos para essa região aqui, tá? Ele tem que vencer, né, essa região, então aqui a gente tem um suporte e resistência, ele pode trabalhar aqui? Pode trabalhar aí um tempo, né, ou pode trabalhar aqui um tempo e seguir aí. Ele pode subir bem forte? Há essa possibilidade? Sim, acima deste ponto aqui, ele está rompido, né, está confirmado. Se ele se manter nesse ponto aqui, ele pode subir bem forte aqui, ó, bem forte mesmo, inclusive subindo além, tá? Além deste ponto aqui. Então a gente está nessa expectativa aí para amanhã. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, o mercado foi excelente, tá? Excelente esse mercado. Ele abriu aqui, ó. Ele abriu aqui, ó. Esse candle aqui, ó. Tá? Abriu nesse candle aqui. Esse candle pequenininho aqui. Em dado momento, a gente teve uma alta volatilidade, tá? Quando ele estava aqui, de repente ele deu uma puxada e subiu de uma vez. A alta volatilidade voltou de uma vez também, tá? Quem não usa stop, algumas pessoas aí que não usam stop, às vezes pula o stop, acaba sofrendo nessas regiões aqui. Leilão, na hora do leilão e tudo mais, tá? Foi o leilão, né? Ele puxou aqui, entrou no leilão, tá? E daí ele abriu, já voltou, fez a correçãozinha aqui e voltou buscar alta, tá? Maravilhoso esse trade, tá? Maravilhoso esse trade. A gente estava comprado o tempo todo. Compra, compra, estopa. Compra, estopa. Acima desse ponto aqui, ó, compra. Passou desse fundo aqui, era stop, ó. Passou desse fundo, stop. Passou desse fundo, stop. Então, a gente comprando o tempo todo, acima desse ponto aqui, ó. Comprando o tempo todo, stop atrás desse ponto aqui, ó. Tá? Então, ele veio, testou, buscou, ó, só colocar ordens de compra, andar com o preço. Tá? E pegar tudo aqui para cima. Algumas estratégias não... Às vezes fura a estratégia que você tem que estopar. Se não estopar, você tem que, para você entrar de novo e fazer grana aqui, tá? Dá certo, só que você tem que aceitar o stop, tem que entender algumas estratégias aí. No mais, excelente, deu nosso ponto. Quando ele bateu esse ponto aqui, a gente segurou a galera toda nessa compra aqui, segurou a galera toda a partir desse ponto também, no rompimento nessa compra. Era o risco, né? A galera que não entrou aqui, tá? A galera que não entrou aqui, o risco era muito grande, porque quando você entra aqui, você tem o primeiro alvo tá distante, né? Então, você tem que aceitar esse risco. É difícil as pessoas, depois de ver uma volatilidade alta dessa aqui, querer entrar no preço, acha que vai voltar e ser estopado. Mas a gente não pode, né, deixar de fazer o trade por achar, né? Então, a gente entra no preço, tá? Fez esse trade maravilhoso, cravado, e depois a venda, né? A venda até o 13 aqui, que foi aqui, ó, uma venda até o 13. Pessoal, zeramos aqui, parcial, ele podia dar mais uma porrada, de fato ele deu, voltou no 19, que é outro trade legal que a gente fez, e depois novamente uma venda, e aí a gente seguiu com alvo aqui, e aí ele deu mais uma porrada para baixo, e voltou tudo e ficou de lado, aí ele acabou ficando de lado aqui nessa consolidação. No final aqui demorou bastante para vir buscar esse ponto e acabou não indo buscar esse ponto. Bateu esse ponto, rompeu, estopamos a operação. Por quê? Porque senão a gente corria o risco dele voltar a buscar acima novamente. Passando desses pontos aqui era stop para a gente, tá? Se ele voltasse. Tá? Então a gente pegou o trade até aqui, a venda, até nesse ponto, esperou aqui, demorou, tá? Que demorou, ele veio, quase pegou e aqui ele veio. E pegou e deu alvo. Logo que deu alvo, ele não deu a continuidade, rompeu a tendência e voltou novamente fazer o pullback. Ele ficou de lado, né? Ficou de lado até o final da tarde. E o que temos para amanhã? Para amanhã no dólar é a seguinte situação aqui, pessoal. O mercado aqui, ele tem alvos aqui, né? Ele tem alvos aqui nessa região. Para isso, a gente tem que entrar aqui abaixo desse ponto aqui, ele tem que vir testar esse ponto e romper esse ponto. E a gente vai buscar alvos aqui. Ele já pode amanhecer também próximo desse alvo, ó, rompendo aqui, voltando a testar acima e buscar esse ponto. É uma das situações que a gente tem. Ele pode continuar abaixo aqui também, tá, pessoal? Pode depois continuar abaixo aqui, tem essa possibilidade, tá, dele continuar essa queda aqui. Ou... ele volta aqui nessa região, ó. Ele volta aqui nessa região, ele testa mais uma vez aqui, trabalha aqui e volta a buscar essa região aqui novamente, tá? Pode trabalhar dessa forma aí, tá? Tá nessa consolidação aí. Se ele romper esse ponto, né, tem essa essa dificuldade, se ele não voltar a buscar esse ponto, não romper, eu vim buscar esses pontos aqui, se ele voltar a romper esses pontos aqui, a gente pode vir buscar ele aqui, inclusive continuar alta aqui com ele, tá? Continuar uma alta aqui com ele, pode vir fazer isso aí. Eu não sei se ele passa desse ponto aqui não, mas se ele continuar, a gente tem ainda um pouco mais de alvos aqui em cima, tá? Que ele segura bem nessa região aqui, tá? Então, vamos ficar atento a isso aí. É bem difícil esse ponto do dólar, tá? Eu acho o pior ponto que tem esse ponto aí, porque ele está muito próximo do alvo principal. Ele está muito próximo do alvo principal. Ele já testou o intermediário, já testou o fundo anterior. E aí ele pode ganhar força, bem força de retorno aqui. E não vir buscar esse alvo aqui principal. Ele vem mais uma vez, e é isso que tira... que dá dúvida, ele pode vir mais uma vez aqui, se achar que agora ele vem, ele desce com tudo aqui nessa região. Ele pode abrir essa expansão aí. Então tem esse risco, né? Ele vai, você acha que ele vai continuar, ele volta, ou vice-versa. Aqui você acha que ele vai romper e ele volta com força aqui nesse ponto. Então essa consolidação aqui é bem chata aqui, tá? Tome cuidado, a gente vai seguindo junto aí no EAD. E preste atenção nesse ponto aqui, neste ponto aqui, e nessas passadas aqui, ó. Todos esses pontos aqui são pontos de entrada, stop. Só que aqui está bem definido os pontos, tá? Aqui está bem definido todos os nossos pontos aqui, tá? É isso aí, pessoal. Vamos para cima, vamos estudar, vamos se dedicar. E amanhã, mais uma vez, batendo mais uma metinha aí de um dia de AD, todos os dias na continha, tá? E nas contornas também, aqui, ó. Tá, já tá deslogado aqui, ó. Mas, ó, nas contornas também, ó. Final, eu acabei fazendo uns scalp mais pesado, né? Só para fazer um dinheirinho a mais, ó. 7.600 no índice, tá? E no dólar aqui. E no dólar aqui a gente foi mixariazinha ali no começo, tá? Aí, ó. Foi 1.760. Isso aí, é só para cumprir tabela e fazer os 5.000 por dia aí para mostrar para vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço para todo mundo, tamo junto. Obrigado por assistir os vídeos, compartilha e vamos para cima, pessoal. Vamos estudar. Ah, que você passa mal, rapaz. Tamo junto, valeu, pessoal. Abraço.